AK-47 é o porte do homem. E o brasileiro arma israelense. Antes de vir pra base tu fica de canto. E salve, rapaziada, iniciando mais um videozão pesado pra vocês. Estamos aqui naquele lugarzinho lá, rapaziada, que eu sempre gravo pra vocês aí. Esse lugar aqui é foda, mano. A guarda já colou aqui, ó, já veio, passou, deu uma olhadinha, já vazou fora. Tá bem? Ainda bem na hora que eles vieram, eu tava com o som desligado, tá ligado? Mas estamos aqui naquele lugarzinho de sempre, gravando mais um videozão pra vocês. E no vídeo de hoje, rapaziada, a gente vai tocar uns funk no som do Serata aí, beleza? Acho que muita gente tem curiosidade de ver aí. Só funk proibidão a gente vai botar, rapaziada. Então, mano, já tira as crianças da sala aí, porque os funk é meio pesado, então... Daquele modelo, vocês já viram no início do vídeo aí, né? Então, só que nós vai tocar com ele montado assim, rapaziada, beleza? O som tá todo sujo, mano, tá todo empoeirado, não tive tempo de limpar. Eu tô com a farda do trampo ainda, saí do trampo e vim gravar esse vídeo pra vocês. E até o cone aqui, ó, toquei ele um pouquinho aqui, o cone soltou os parafusos aqui, mano, ó. Depois eu vou colocar, tá vendo? Tá solto, ó. Depois eu vou colocar os parafusos no lugar, porque soltou. E nós vai colocar um funk aí pesado daquele modelo, rapaziada, beleza? Então, vamos que vamos pra mais um videozão e já vamos colocar a primeira música. Fui! É isso aí, rapaziada, vamos dar início a mais um videozão aí, ó. Vocês estão vendo agora, nós tá com 2 tornados aí, naquele modelo, o somzinho tá daquele jeito. Tive que tirar a cadeirinha da neném ali pra poder deitar o banco do carro, pra poder dar uma olhada nas regulagens. E o rackzinho móvel tá aqui, ó, naquele modelo. Vamos soltar a primeira música aí, beleza? Família, se gostar desse vídeo, mano, você que não é inscrito, já se inscreve, fortalece nós no like aí. E vamos que vamos. É que eu te convoco. É o Rodrigo do CN que eu te convoco. E te chamo, vem pra Insta, vem pra Santa Hora. Vem pra Insta piranha, vem pra Santa Hora. Vou passar um pouquinho na tua. Vem pra Insta, vem pra Santa Hora. Vem pra Insta piranha, vem pra Santa Hora. É que elas gostam disso. Entrou na laje, osso e te achou no contato. Elas aceitam o convite, eu tô naquele dia. Bandido chato, marvene, que fuma no rachixe. Eu vou pra Inestão, hoje eu vou pro Santa Rosa e BH tá com. Cheio de mulher gostosa, BH tá com. Cheio de mulher gostosa, hoje eu vou pra Inestão, eu vou. Cheio de mulher gostosa, BH tá com. Fala pra elas assim, BH tá com. Cheio de mulher gostosa. Vamos pra próxima música aí, rapaziada. Agora vamos distanciar mais um pouquinho aqui, ó. E vamos mudar de música. Se eu fosse o técnico da seleção, eu convocaria esse cara aí, pô. DJ TH do primeiro, camisa 10 da putaria. O único, pô. O que aspirar senta em cima e chama de meu amor. Ela fica empolgada, vem de frente, vem. Tudo novo. Assim, vem só pra aquecer. Ela fica empolgada, ela vem de frente. Com a mão na bunda, ela vem de costa, vem. Ai que delicinha. Vou botar na tua pepequinha, bem quentinha, gostosinha. Ai que delicinha. Vou botar. Novinha, mas não sou boba de 4 na treta. Bota saúde, vem, fode, vai. A buceta dessa cachorra, pode, vai. A buceta dessa cachorra, fode, vai. A buceta dessa cachorra, fode, vai. A buceta dessa cachorra, vem, fode, vai. Muito pica. Toda vez que eu tô botando, ela fala que eu vou te proteger. Ela diz que aguenta foder, mas quando eu boto tudo eu regaço, Só metade do meu pironela, só metade do meu pironela. Ela de cueca tá por a bunda, enrola a mão no cabelo dela. Só metade. Vamos pra outra aí, rapaziada. Vamos mudar aí, já vou jogar outra aí. Vamos que vamos. PH da Serra. Ai. Minha vida proporciona isso pra elas. Eu virei vício, pose de bandido de ponto 40. Safada e ama minha pose de canalha. Ama minha pose de canalha. Toda emocionada com essa história.
Peguei ela atrás do caminhão, ela vem me dando sentador, sentador. É que ela foge muito bem, igual ela eu acho que não tem. Quer uísque, quer Red Bull, quer balinha. Você chama o azul papagaio, ela é puta. Larga um papagaio, larga um papagaio. Ela chega, pisca quando fala, ela vem me dando sentador. Vamos mudar de música aí, rapaziada. Vamos pra próxima aí, senão o vídeo vai ficar muito grande aí. E vamos que vamos. Me virou, apontou. Volume 40, rapaz. Onda bateu na mente, várias coisas acontecem com a parte do Belve. É putaria sem estresse, dentro da base com os cria, tu fica chapada, mas nunca se esquece da foda com o chefe. Que te dá, tu surpreende da foda com o chefe. E o rolezinho de XR da foda com o chefe. E o rolezinho de XR da parte do Belve. É putaria sem estresse, e o rolezinho de XR da foda com o chefe. Vamos pra próxima, rapaziada. DJ João da Inestância, quando você toca, Zé, o Perereca cria vida própria, Zé. Se você tem como nós mesmo, fica doida. Daquele naipe mesmo, Zé. Cruz, aquele DJ, porra. É, cabelo lourinho, cara de tralha. Da pessoa, eu juro que eu tentei, mas não rolou. Quis pagar de louca, e agora que eu tô sozinho nesse mau caminho, cheio de piranha querendo entrar. Eu vou passar, eu vou passar e sair todas. Eu vou passar. Nome é Valente, que o apelido é Quero Boca. Rapaziada, não sei se vocês estão prestando atenção aí, mano, mas tá aqui meio com ruído de fundo na corneta quando a música tá tocando. Com o som parado aqui tem um ruidinho, rapaziada. Não vou falar pra você que não tem, é porque eu não tive tempo de tirar, né, mano? Eu não foquei pra tirar esse ruído aí. Eu tenho um anti-ruído em casa também e tudo, mas mesmo assim ainda não coloquei nem nada, nem tentei tirar. Mas se vocês prestarem atenção, quando o som tá tocando, tá dando um ruído nessa corneta aqui, mano, ó. Nessa corneta aqui. O que é que acontece? É o módulo Hurricane que eu uso, que eu gravei no outro vídeo aí, eu falei pra vocês. É o Hurricane que eu uso pra tocar as cornetas, que tá com a entrada do RCA zoada, mano. Eu fiz o teste, eu troquei, continua a mesma coisa. Então, logo mais aí, quando a gente colocar o outro módulo que eu tenho lá, aí vai mudar, entendeu? Esse ruído vai sair. Porque aí eu vou usar o Hurricane pra trocar só os médios e os tweets, então não vai precisar usar o canal que tá dando ruído, mano. Aí isso aí vai mudar. Beleza? Vamos botar mais umas duas músicas aqui, rapaziada, pra poder finalizar o vídeo. Na tua e ela tá estressada, então tá, vou botar minha roupa no portão. Até queria namorar, mas o meu foco é ser solteiro. Vai da BLM já parece. Esse é o DJ Menor RB, porra. O queridinho delas. Assim, vem só pra aquecer. Do pique do Renan, hein? Foi com a mão na bunda, ela vem de costas, ela fica empolgada. Não soa mais o Vitor. É o porte do homem. E o brasileiro, a israelense. Antes de vir pra base, tu fica de canto. Dá 2 minutos, olha, tu para e pensa. E se tu brotar? As piranha trepa, mas a Glock não. A pista do bonde é foda, eles não amarela. Bota a cara no estresse. Que as piranha desce. As piranha desce, as piranha desce. Bota a cara no estresse. Que as piranha desce, as piranha desce. E se tu brotar no Mandela, é só socadão. Uruga chato brabo na favela. As piranha trepa, mas a Glock não. Rapaziada, foi mais um videozão pesado pra vocês aí.
Espero que vocês tenham gostado. Fortalece a gente no like aí, você que não é inscrito, se inscreve no canal. E família, comenta aí embaixo aí qual o tipo de vídeo que vocês querem ver no canal aí, pra gente estar trazendo pra vocês, beleza? Qual o estilo de música que vocês querem ouvir no Cerato Cabuloso. Tamo junto, um forte abraço, que Deus abençoe a todos aí e valeu!